E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui mais um vídeo do canal JP Games. Hoje eu vou fazer um vídeo sobre a arena nova que tá tendo, que seria do Joe Fist, né? O básico, tendo como principal o Homem-Aranha, né? Do filme Homem-Aranha Homecoming, né? Bom, expectativas aí para arena, né? Tem gente que não gosta desse campeão aqui, né, o Joe Fixit. Eu particularmente eu não tenho muito critério. O único critério que eu uso seria se eu tenho ou se eu não tenho. Nesse caso eu ainda não tenho. As pessoas, os jogadores geralmente não gostam muito dele, né? Não gostam muito da movimentação, dos golpes e tal. Mas eu acho que seria um campeão a mais aí para a arena, né? Então, eu tô aqui com 1 milhão e 600 mil, né? Tô com quase 1,7K. E eu vou tentar pegar ele. No caso, eu vou tentar fazer uns 3 milhões. Eu acho que já pega, já é mais do que o suficiente. O corte dessa arena, embora não tenha arena de catalisador de grau 4 básico, vai ser baixo, certo? Acho que eu vou estipular aí mais ou menos uns 2,3, 2,4. Acho que a galera já pega, né? Eu já vou fazer 3 milhões para realmente ter certeza de que vou pegá-lo, né? Também penso em fazer a próxima arena dele, né, para duplicá-lo. Dia 10 vai ter agora o catalisador de grau 4, né, a arena. E eu acho que não vai ser diferente o corte, vai ser 2,3, 2,4. E é isso. Né? Se você não tá a fim de pegar ele, então, sei lá, se fizer uns 1,7, 1,8, eu acho que você já garante os 500 fragmentos aí de cristal de 4 estrelas e os 200 de 5. Né? Mas eu ainda acho que vale a pena pegar. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clica no gostei. Dá aquele joinha básico, se inscreve no canal se você não é inscrito para acompanhar as novidades, as atualizações e tudo que está rolando aqui no canal e dentro do jogo, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. Muito obrigado e falows!